Novo Nivus Comfortline. Vejam em detalhes a versão de entrada do Nivus aqui nesse vídeo. Galera, aqui a Volkswagen mostrou pra gente apenas a versão Highline. Porém, eu encontrei aqui, do nada, um Nivus Comfortline. Ó, já tem aqui o facelift, né? Olha como que é a lanterna do carro. Interessante que mesmo o Comfortline já vem com essa parte aqui em preto piano. Não vem aqui com o light strip na frente. Mas vamos ver se vem lá atrás. Talvez venha. Vamos ver como é que é a roda dele. Ó, lembrando isso aqui, a versão de entrada do carro. Ó a roda aqui. Uma roda mais simples, menor, meio escurecida, né? Mas a proposta é realmente ser a versão de entrada aqui, ó. Comfortline, tá? Esse carro não tinha sido exposto ainda, eu tô encontrando ele aqui no hotel. Do nada ele surgiu, tá? Ele não tava aqui até agora há pouco. E temos aqui a traseira do carro, vamos ver a hora da verdade. Olha aqui, ó, pelo que parece, é isso mesmo, ó. A traseira do Comfortline também tem LEDs interligados, o que é bem legal. Comfortline 200 TSI, ou seja, motor 1.0 turbo. Não é ainda o Sense, deve vir uma versão Sense abaixo dessa. Muito em breve, o Nivus terá 4 versões, conforme eu já falei em outro vídeo. Vai ser o Nivus Sense, o Nivus Comfortline, o Nivus Highline e o Nivus GTS. Tá vendo aqui? Todos a mesma frente, esse aqui já com motor 1.0 turbo, 200 TSI já conhecido, porém com este facelift. Um carro aí de R$136.990 na Digital Drive, muitas vezes você consegue bons descontos, inclusive... Já fica aí a dica para você, se quiser fazer o melhor negócio em carro zero quilômetro na sua região, use a Digital Drive, a gente já conseguiu o Nivus pré-facelift com mais de R$10.000 de desconto. Dá uma olhada aqui, nesse outro detalhe aqui do interior que a gente pode já espiar, mesmo o carro estando trancado. Olha ali, ó. Tá, aqui tá refletindo bastante, mas ó, banco em pano, né, multimídia ali exatamente igual, ó, volante, vou dar um zoom aqui, ó, com os comandos. É interessante, muito parecido, né? Ah, olha que curioso. Até o ar aqui, ó, digital. Legal, né, galera? Me conta aí, o que tu achou do Nivus Comfortline? Tem um bom custo-benefício ou não? Bem mais barato do que o Highline. Porém, reforçar mais uma vez com vocês o seguinte. Esse é um carro que hoje a tabela dele, ela é exatamente a mesma que nós conseguimos na Digital Drive para o Nivus Highline 2024. Então, embora o carro tenha mantido o seu preço de tabela, na prática as coisas mudam. Né? Então, por isso a Digital Drive. Porque a gente conseguia Nivus Highline de tabela de 150 e poucos por 130 e poucos. Agora a tabela aqui é 137, arredondando, né? Então, use a plataforma para economizar grana na hora de comprar seu carro e para ter um embasamento aqui de quem está nos eventos que pode te auxiliar gratuitamente a tomar a sua decisão. Se você é um apaixonado por carros e quer trabalhar com a gente aqui no Top Drive, essa pode ser a sua oportunidade. Estamos à procura de pessoas motivadas que moram no Rio Grande do Sul, Santa Catarina ou São Paulo, que tenham carteira de motorista e habilidades com redes sociais. Se você tem vontade de fazer acontecer, essa é a sua chance de entrar para o nosso time. Envie o seu currículo e conte um pouco sobre você para o e-mail contato@canaltopdrive.com.br e vamos juntos acelerar o Top Drive. Top Driver, muito obrigado por acompanhar esse vídeo até o final. Top Drive é o canal onde carro é produto mais negócio, um canal de orientação de compra pensando no teu bolso. Galera, se inscreve aí, não deixe de se inscrever para acompanhar os próximos conteúdos. Temos vídeos segunda, quarta, sábado e domingo, às 18h nos dias de semana e às 23h nos finais de semana. Aproveita também e já me segue no Instagram, @VitorPiccoli, no TikTok também, @VitorPiccoli. Ah, e não deixe de utilizar a Digital Drive para economizar dinheiro na compra do teu próximo carro zero quilômetro.